Então, muito bom, o que é que é, a Secretaria de Saúde apenas remédios para diabéticos e para hipertensos é que são mais baratos? E o colírio para as pessoas que têm glaucoma? Glaucoma também é uma doença silenciosa. Glaucoma cega. Quantas pessoas existem no país que têm glaucoma e que não têm condições financeiras para comprar os colírios, que são muito caros? Acho que a Secretaria de Saúde, o Ministério da Saúde, tinha que rever isso e as pessoas que têm glaucoma também tivessem a mesma oportunidade dos diabéticos e dos hipertensos. Você tem glaucoma? Eu tenho glaucoma congênito. E paga caro? Eu pago caro, meu colírio é caro, porque glaucoma ninguém usa apenas um colírio, são dois colírios. Aí há compensação pouca, porque um é mais barato. Mais barato, mas nem tanto. Agora, sempre o colírio principal é muito caro.